Vai. Aí eu passei pra pagar pros outros, que ia tomar no rabo depois, filha. Bota ela no pescoço. Bota ela no pescoço aí. Aí eu passei pra pagar pros outros, que ia tomar no rabo depois. Aí eu puxo o pé, né? Ela tá ali focada, pô. Eu faço a matar o quê? Oh, ela vai rolar. Ela vai. Rolar em tua perna. Oi, tua perna. Uma perna, tio. Aqui você domina o pescoço. Tu é doido. Tá pensando que é fácil dominar essa é nada. Diga ele. Não tô forçando não, vem atirar aqui. Não, pega o pescoço dela pra tirar da sua perna. Eu não tô atorando não. Olha lá, olha lá. Aqui, vem cá. Não vou vem nada. Vem cá. Não, eu vou não. Vem cá, vem cá. Pega um pau, segura cá. Vou pescar o raio. Eu quero te ver se tu tirar essa serpente daqui. Deixa ela aí. Pega o pescoço dela. Eu não tô apertando não. Pega o pescoço dela aqui. Eu não tiro porque tu é um homem flor, que eu tiro ela de mão. Mas tu tá com medo da cobra? Você pega ela só desenrolando teu pé, você pode ir não. Ô, vem cá, ô, legal. Passa pra puxar as coisas dela, meu. Gabriel. Pedido de 400 homens, t-shirt dava sozinho. Ela é t-shirt. Olha, canhão de massa, espia. Olha, a boca. Canhão de massa, espia. Olha, canhão de massa. Olha, canhão de massa. Agora tu pega o grande. Mas tu mete um? Tem, sim. Agora ela pega ele na cara. Pouca coisa, pouca coisa. Aí, bicho, ela dá uma mordida aí, você vê. Oi. Pega, pega. Pega aquele lado, tu é a mulher chata de puta. Aí, pega aí. Pega aí. Ó, tá, bicho. Você é vergonha, você perdeu pra uma mulher, bicho. Acredito.